É, meu nome é Ricardo Dias, eu sou professor da Faculdade de Veterinária da USP. O trabalho que a gente vai falar é, tem, desrespeito ao arquipélago de Fernando de Noronha, e o, o foco desse trabalho é, são justamente as espécies invasoras que ocorrem nesse local. Esses projetos todos é, se basearam no levantamento de, de informações populacionais, de parâmetros vitais desses animais, tanto os invasores quanto os animais nativos da ilha. Né? Então a gente trabalhou, quanto as nativas, com algumas espécies de répteis que existem no arquipélago, que são endêmicas, e com aves. E aí a gente começou a trabalhar, a fazer o monitoramento dessas espécies endêmicas e das, das residentes para saber se elas estavam é, diminuindo realmente. O trabalho também consistiu de, de levantamentos é, de patógenos que ocorriam nesses, nesses animais. Né? E aí a gente também trabalhou com esse, nesse sentido para saber se esses animais invasores ofereciam risco não só para os animais né, da ilha, os nativos, quanto para as populações humanas também. As ilhas elas têm um, um, uma característica especial se a gente comparar com áreas é, continentais, porque elas são isoladas é, do resto da massa de, de, de terra do continente. Então esse, essa característica confere às ilhas algumas coisas muito diferentes. Por exemplo, é, o isolamento causa especiação. Né? Ao mesmo tempo, as ilhas, por serem isoladas, elas têm uma fauna mais simples, ela é mais simplificada e pobre, digamos assim. Então, perdas de espécies em ilhas significam muito provavelmente perdas de espécies no mundo, porque a maior parte das espécies é endêmica. As ilhas oceânicas são mais especiais ainda a probabilidade de achar espécies endêmicas que só ocorrem nesses lugares nas ilhas oceânicas é maior e esse é o caso de Noronha tem duas espécies de répteis tem é, algumas espécies de aves que não são endêmicas mas elas usam Noronha para nidificar então, basicamente, as espécies ameaçadas de Noronha são essas duas espécies de répteis. Uma delas é uma cobra cega, uma anfisbena, e um outro é um lagartinho do gênero Traquilepis, que é o famoso Mabuia. Tem várias espécies invasoras no, no arquipélago. Né? As principais são os gatos domésticos. É, os ratos comensais, esses que tem nas cidades mesmo. Né? Essas três, quatro espécies são aquelas que foram levadas provavelmente sem intenção de ocuparem a ilha, de serem deixadas na ilha. Provavelmente foram é, chegaram à ilha nos primeiros desembarques. Mas tem algumas outras que são da nossa fauna mesmo. É o Tiu, que é um lagarto que ocorre na Mata Atlântica, ele é um super comum. E tem o Mocó, que é um roedor. Do sertão do Nordeste, que foi levado para o arquipélago também. Né? Provavelmente o, o, o mocó foi levado para ser uma fonte de proteína alternativa, e o Tiu foi levado para fazer o controle, provavelmente, dos roedores. Espécies invasoras são aquelas espécies que foram levadas de um ambiente para um outro, novo, onde elas não ocorriam, principalmente aquelas onde naturalmente elas não poderiam chegar. Elas se estabeleceram nesse local novo e causam algum impacto. Então, esse, essa é a definição do que é espécie invasora. Tem uma, uma, uma confusão um pouco do que é espécie invasora com espécie exótica. Espécie exótica é aquela que não ocorre numa área e por algum motivo ela está nessa área, mas ela só se torna invasora depois que é atestado algum impacto sobre uma espécie nativa dessa região nova. As espécies invasoras que a gente estuda em Noronha elas têm uma relação muito grande com as, com as espécies nativas. Né? então a espécie que causa o maior impacto é o gato né? e isso por conta dos gatos principalmente dos gatos ferais os outros apesar de não serem ferais eles também causam impacto principalmente predando outras espécies então os gatos predam principalmente os mabuias, as aves, né? e o, os, outros, os outros répteis também, principalmente a, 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 a Anfisbena. Existem outros répteis que são invasores também, que o gato também preda. Então o gato tem um poder predatório elevado. Depois o gato tem o, o tu Metade da dieta mais ou menos do tu a gente sabe hoje, que é constituída por vegetais e o resto, qualquer espécie que ocorra na ilha. Então tem um impacto elevado também. E por fim tem os, os ratos que também têm um poder de predação muito grande também. Eles têm uma, uma dieta onívora, mas os animais que eles predam eles estão sob risco também de, dessa tendência de extinção. e São principalmente aves. Os ratos têm uma, uma característica que é predar filhotes de aves marinhas. Né? Quanto ao aspecto da saúde pública nesse projeto, a gente trabalhou com patógenos que tinham potencial zoonótico, aqueles que podiam ser encontrados em humanos, não só nos animais. Nós escolhemos dois, o, que talvez né, fossem os mais importantes. E o primeiro deles foi é, o Toxoplasma gondii. Ele é, é mantido num ambiente por gatos. Então esse trabalho ele tinha começado já é, com um projeto de pós-doutoramento do professor Jean Carlos Ramos Silva. E nesse trabalho ele descobriu uma cepa do toxoplasma que não ocorre no continente americano, aqui no Brasil, ele ocorre na Europa e provavelmente essa cepa do, desse toxoplasma foi introduzida em Noronha junto com os primeiros gatos que chegaram lá e é possível que esse toxoplasma esteja causando um impacto na população humana. Com relação a, a um outro patógeno, era a salmonela entérica. Numa buia, a, a frequência dessa salmonela é baixa, ela circula em Mabuias também, mas nos teus é muito grande essa frequência. Mais da metade dos animais que a gente capturou é, tiveram isolados de salmonela. E essas salmonelas que foram é, encontradas em Noronha, elas têm uma característica, já por informações prévias, né, de terem sido isoladas em animais domésticos de produção, em humanos, animais domésticos é, pets, e aves também, e aí nos humanos causando vários tipos de impactos diferentes. Né? Então o TEIU parece ser em Noronha um link que, que faz essa conexão aí entre animais domésticos, animais selvagens, aves, domésticos e tudo mais, com os humanos. O aspecto mais interessante de se trabalhar em ilhas oceânicas, principalmente, é que os efeitos são rápidos e são facilmente observáveis. Né? O, o problema das espécies invasoras era perceptível mas não se tinha informação populacional de qual seria o esforço para se controlar essas espécies, para se conseguir é, ter a, a conservação das espécies nativas, e das endêmicas. E foi escolhida uma das ilhas né, do arquipélago, uma, uma ilha que era relativamente pequena, que tinha um problema de, de ratos, principalmente, tinha teius também, e foram testadas, met, testados métodos para se fazer o manejo dessas, dessas espécies. E se obteve sucesso. Só que tem um porém, né? Essa, esse, esse manejo numa ilha é, só do arquipélago, ele não seria perene e seria necessário o manejo de todo o arquipélago. Porque essas duas espécies que eu mencionei, os ratos e os teus eles conseguem sair... De uma ilha nadando né, pelo oceano e chegar numa outra ilha, numa distância relativamente grande. Então, provavelmente, essa ilha já, inclusive, deve estar repovoada de ratos e de teus. Então, o próximo passo agora, que vai ser um, um passo muito maior, seria de instituir essas medidas no arquipélago como um todo. Essas medidas todas seriam. A primeira tentativa de, de controle, se possível até de erradicação de espécies invasoras numa unidade de conservação no Brasil, nunca houve uma, um esforço como esse. Então, mesmo, imagine, né? Mesmo num espaço tão pequeno, todos esses problemas logísticos, né? Do acesso às ilhas, do transporte desses produtos, né? Então, tudo isso leva a uma dificuldade muito grande da instalação do manejo como esse. E para cada uma das espécies existe uma, uma medida. Apropriada, né? Então, por exemplo, para os gatos era é, fazer um pacto com a população para que né, aquelas pessoas que quisessem manter os gatos tivessem os gatos em determinadas condições. Esse tipo de, de ação ela, ela existe em Fernando de Noronha desde 2012. Existe um, um decreto é, distrital que impede que animais domésticos circulem livremente. Isso teve um efeito com todas as espécies domésticas, menos com o gato. E a gente percebeu que essa ligação né, com o gato ela é um pouco diferente com, com relação aos cães. Então, as pessoas aceitam, né, estimulam inclusive esse fato do gato usar o ambiente externo à casa, ter acesso a, a ambientes naturais e predar, mas é, é natural para as pessoas. E isso também pode ser trabalhado. Então, questões é, de manejo que envolvam, né? a população em si, né? por exemplo, esses gatos ferais eles eventualmente teriam que ser é, capturados e destinados de alguma forma. Né? Em, no estado de Pernambuco existe uma lei que impede a eutanásia de animais, animais domésticos saudáveis. Então é um, um dilema que tem que ser tratado lá. Com relação aos TIUs, é, o manejo envolve a captura e a eutanásia desses animais. Geralmente esse processo é, com a instalação de estações de captura elas têm uma, uma eficiência relativamente baixa então o esforço para se capturar os teus ainda seria absurdamente imenso com relação aos ratos o manejo invariavelmente envolve o envenenamento desses animais então a, a disposição de venenos em estações que tem que ter uma maneira né da, da da apresentação para que esse veneno não se espalhe pelo ambiente, né? E afetando outras espécies. Tem várias espécies que poderiam ser afetadas por esse veneno. Então, esse é um manejo também complexo, por essas razões, mas também pelo fato de uma grande quantidade de veneno, seriam centenas de quilos em várias ocasiões que deveriam ser espalhados pelo arquipélago. O aspecto principal de se fazer o manejo envolve também. A sustentabilidade do modo de exploração do arquipélago, que é totalmente baseado no turismo. Então, se essas atividades foram, de certa forma, afetadas pela, pela ameaça né, de espécies invasoras, ou até mesmo de saúde né, do turista, eventualmente, é, podem afetar muito seriamente esse, esse, esse local. Então, seria um impacto muito grande e afetaria o modo de vida das pessoas e as atividades econômicas que são baseadas no turismo. É, esses trabalhos foram feitos principalmente por alunos de pós-graduação. Então tenho eu mesmo orientei dois alunos né, que fizeram esses trabalhos: o Carlos Abrão e o Vinícius Gasparoto, que são dois herpetólogos. Trabalham um com Teiu e outro com uma buia. A Tatiane Micheletti, que é uma aluna na época ela era aluna da Universidade Técnica de Dresden, ela trabalhou com o mocó e o Paulinho Mangini que trabalhou com as aves principalmente. Né. O manejo em si, ele não depende mais da gente só. Né? Então depende desse envolvimento institucional. O custo disso vai ser muito elevado. Mas existem, existe um movimento muito grande do Ministério do Meio Ambiente de tornar a abordagem desse problema uma, uma política pública. Começaria em unidade de conservação, mas esse conhecimento ele pode ser utilizado em, em outras áreas, em outros setores inclusive.